É o Everton, Flávio Santos. Da Polícia Rodoviária Federal. Aí o número 132. Aí os primeiros colocados, o feminino já passou aqui na primeira colocada, a Marizete de Poços de Caldas. Aí a gente acompanha o deficiente visual, né? Esse número 33 aí. E os primeiros colocados aqui no masculino, que a gente vai acompanhando aqui pela Gazeta MS. Já estamos com mais de meia hora no feminino. Aí o primeiro colocado vai se despontando, o número 79. Estamos com 1 hora e 20 minutos. Aqui está se aproximando o primeiro colocado, o José Afonso. Ele é da cidade de Sabará, em Minas Gerais. Esse é o primeiro colocado. Aqui o José Afonso, olha só. Atrás dele, o Edmilson, o Davi Vital. O Davi Vital, que é o primeiro colocado nessa prova. Aí o Davi Vital. 2 horas e 18 minutos, já passamos. Está chegando o campeão da prova. Prova muito difícil e sempre no final da prova aqui, a competição se torna muito pesada, né? Aí a gente tem que forçar o ritmo para deixar o adversário para trás, para não deixar pegar mais, né? Tinha previsto que entre os 5 primeiros, mas não deu, fiquei em sexto, também está de ótimo tamanho. Acho que fazia tempo que um atleta douradense não ficava entre os primeiros colocados, né? Aí eu consegui novamente colocar Dourados aí entre os 10 primeiros. Aí a Marizete vai se aproximando. Passou aí a Marizete Rezende. E hoje também campeão da 25ª. O objetivo foi cumprido, só que eu passei muito frio. Eu achei que tivesse menos frio, mas não dá para fugir, né? A temperatura é essa aí. A gente conseguiu vencer, mas esperamos que o ano que vem esteja um pouco mais quente, que daí dá para correr melhor, né? Porque eu sofri muito no final. Tava travando todos os músculos, já não tinha mais como correr bem.